Esquece de uma brincadeira. Eu pensei que você tinha. Tenta abrir. Onde se eu estou a pina por 5 vezes? Por que você está falando na beira? Acho que já não me irá mostrar não, né? Ty ti to moc nezdá, viď? Pojď ho jenom si k tomu, jo? Že to nemůžeme udásnit, viď? Jako třeba není jako velký kus? Ne, ono je to takový žužlavý.